Chamou a torcida, bola tá em jogo. Vai para retorno a equipe do Galo, na linha de 10 jardas, 20 jardas, pega a primeira, contato, escapa do primeiro contato, vai conseguindo um bom avanço, derrubado na linha de 45, 44 jardas, bem no meio do campo. Ótimo. Segunda para um. Vai para segunda para um, uma corrida pelo meio, não consegue nada. Não consegue nada. Perde jardas, inclusive. Terceira descida para 3 jardas. O tem tempo, vai pro passe longo, completo e touchdown, Galo! O ataque do Galo é um ataque explosivo. O chute válido! Chute válido, mas há uma flag em campo, provavelmente falta... Mesa forte, se deu poucos pontos no campeonato inteiro. Consegue uma boa corrida pelo meio, Maranhão! Umas corridas aí do Timborrecs em campo. De novo, corrida no meio, consegue quebrar os tackles, vai, vamos! A bola, não foi, nossa senhora! Tu entendeu o que aconteceu agora? Eu entendi perfeitamente, o Maranhão deixou a bola explodir da mão dele e o Marlos... Pro time da casa na red zone ainda, mesmo lugar, não consegue avanço, novamente uma corrida, agora nada feito. Agora sim, perde jardas. Mais uma vez, o Duzão perdeu o capacete. Lá no fundo, deu errado. Reabastecer. Agora estamos de volta. Primeira para 10, Galo. Passe completo e um abraço carinhoso, afetivo pelas costas. Consegue o... do Galo. A bola viaja bem. O punch vai alto. Vai batendo na linha de 20 jardas para retorno. Vai para retorno. Consegue um bom avanço, quebrando os primeiros tackles, colocando o time de Timbó no campo de ataque. Coloca o time de Timbó no campo. Sendo o líder do ataque timboense. Boa leitura da defesa. Uma tentativa de corrida do Bitec. Furou. Furou a linha de uma forma. O passe é completo. Passe bom. Consegue o first down e mais umas 6 jardas aí de brinde. Agora no campo de defesa. Bola na linha de 25 jardas. Vai para a corrida, Maranhão! Maranhão mostrando por que é o líder de corridas do time. Vai para a terceira descida o time da casa. Agora sim, passe completo, quebra os tecos, vai avançando! Que bela jogada nesse momento, senhoras e senhores. Tô aqui. Red zone para a equipe timboense. Tenta a corrida, Maranhão. Abraçado gentilmente. Foi um abraço de urso. O snap foi um pouco alto, assustou um pouco, mas é lá no canto. Touchdown, Timborrecs de novo. Espero não precisar gritar mais uma vez. Com mais TD do ataque, tranquilo. É isso. Valeu. Agora válido. Numa corrida novamente, quebrando vários tackles. Que é isso? Consegue o avanço. R$500. Vai para a terceira descida. O passe é completo para lateral. Sai pela linha lateral, vamos ver aqui, mas eu acho que conseguiu o first down, hein? Bola na mão do quarterback, faz a leitura, o passe vem um foguete na mão, que é isso? Que passe maravilhoso agora. É a qualidade que se tem, o QB americano. Passe de bola na linha de 20 jardas na porta da red zone, o passe é rápido e completo, consegue o catch na linha de 12 jardas. É o... Vai para uma corrida, consegue quebrar o primeiro tackle, mas para no segundo e conquista. Deixa eu ver, conquista o first down. Está no Timborrecs antes do
Primeiro tempo de partida acabar. Pressão. Perde jardas agora a equipe do Galo. Vai. A bola está posicionada. O chute não é válido. Nada feito. Timbo Rex mantém 13 pontos contra 7 da equipe do Galo. E a posse de bola é do time da casa. Vai no passe, bom, tava livre, consegue um baita avanço até o meio de campo. Livre, livre. Cida pra 9. Segunda pra 9. Vai no passe longo, livre. Touchdown, Galo, passe longo. Pra... O chute foi válido, vira o jogo novamente, Galo 14 a 13 no placar. É um cara jogo... do campo de defesa. Primeira para 10 na linha de 22. O passe vem para a lateral, escapa do primeiro tackle, avança até a linha de 36 jardas e movem as correntes do time da casa. Eu fico impressionado. Vai... Pro passe completo, consegue um bom avanço, vai ganhando jardas até a linha de 21 jardas. Piola, Piola carregando novamente. Deu aquela pisadinha. Vai pela corrida Maranhão. Bom avanço. Maranhão coloca em posição já. Boa para poder fazer até o field goal se quiser. 80 nas gu, em posse de bola, quebra o tackle, entra na end zone. Touchdown, Timbo Rex. Excelente jogada. Vai pro dois pontos convertido. Conversão de dois pontos válida 21 a 14. Segunda descida. Salve para Jundiaí, terra do Ocelotes também. Vai para a corrida, boa. Consegue o avanço para o first down e mais algumas jardas. Coloca a bola ali de 30 e novo ofensivo. Segunda para 5, pressão. Largou a bola ali, caramba. Tava ligado, hein? Tava ligado. Vocês vieram para assistir o Brasil Ball, estão assistindo o Kansas City Chiefs, né? Porque você foi o passe do... A head zone. O passe para a lateral, sem amigos. O que esse carneiro está jogando não é bem. Aguinaga em posse de bola, lança para o meio. Para que isso? Aguinaga em posse de bola, vai correndo pela, pela lateral aqui. Bom trabalho, bom trabalho. Não há... Vai pro tudo ou nada. É agora, ou é ponto ou devolve a bola. Galo em posse de bola, tem bastante tempo. QB, o passe é bom. Entra na end zone, touchdown, Galo. Agora ele podia fazer uma escolha. Se ele lançava para esse cara e fez o TD, ou pro número 7, que estava lá do outro lado. De 1 a 20. Galo pode empatar a partida nesse momento. O chute não é bom. Vai Rex na recuperação. Vai ganhando o campo. Quebra o tackle. Vai avançando. Vai marcando dois pontos no placar. Dois pontos para o Timbo Rex. Ainda no terceiro quarto. Vai pro passe, boa cobertura, vai quebrando tackles, ganhando o campo! Ganhando o campo! É! Meu Deus! Touchdown, Timbo Rex! Que é isso, senhoras e senhores? Se você olhar no replay... Partida. As pessoas me conhecem por ser clubista para duas pessoas. É. Desculpa, gente. O chute é válido. Boa, Milka. Desculpa, gente. É segunda para 8. Duas jogadas de avanço nessa primeira jogada. Vai para segunda para 8. Tempo. QB sacado.
QB sacado, perde um caminhão de jardas. Vai pro Mater Code aí no seu celular, acompanha a Rivalo, faz a inscrição e começa a torcer não só pro futebol americano, mas pro vôlei, pro basquete, pro futebol, pro futsal, tudo tá lá dentro da Rivalo. Rex fica em campo. Vai pra quarta descida, tenta tudo ou nada, é o Galo, passe completo. Não foi. E a posse de bola. Vamos esperar agora para ver aqui a equipe de arbitragem. Foi passe completo. Vamos ver só o spot da bola agora que vai garantir a arbitragem. Era uma jogada de quarta descida. A equipe do Galo faltou uma jarda para alcançar a linha necessária do first down. Primeira descida, Rex. Faltou uma jarda para alcançar o first down. Bitec novamente com uma corrida. Pelo amor, quase, quase, hein? Bola na linha de 38 jardas do campo defensivo. Vai Maranhão, conquistando jardas, quebrando tackles, avançando pro first down. Vamos ver a marcação, sim. Bola na linha de 42 jardas do campo de ataque. Vai Bitec correndo pela bola, escapa dos primeiros tackles, segundo, terceiro, continua com a bola, pelo amor de Deus. Um avanço. Calma, vai Minas, pra corrida. É casado. Rapaz. Fica em campo, não. A gente sabe que o fake funcionou quando o Bitec... Ele vem correndo com posse de bola nas Fumble! É bola viva? Não, vamos ver. Menos de 2 minutos para acabar o jogo. QB em posse de bola, o passe é longo, passe completo. Consegue o avanço necessário. First down para a equipe do Galo. Como eu falei, né? O Vilaça Reto. Jardas em campo. Galo, 291 jardas em campo. É quarta descida, não válida. Ataque Timbo Rex em campo. Ajoelha novamente, ministrando o relógio. Fim de partida! É agora, levantando o tricampeonato nacional! É festa do time Rex! Pra coroar o ano de 2022, a festa em casa!